Fala aí, manos, beleza? Aqui é o Renan trazendo mais um vídeo pro canal. Desejo deixar aquele like, curta, se inscreve e compartilhe pra não perder nenhum vídeo. Cenário novo, hein? Curtiram, gostaram? É os segredos do Como Aqui, cara. Isso aí. Aproveita e me seguir no Twitter, no @GalvaniRenan. Faça parte do Telegram por apenas R$7,99. Lembrando de me seguir na Twitch, porque agora eu tô fazendo lives por lá. Tudo tá aqui na descrição. Bom, cara, parece que, de fato, a EA Sports ouve mais a comunidade do PES do que a própria comunidade do FIFA. Tô falando isso porque ela abriu uma vaga para engenheiro de software de um modo carreira online. Sim, quanto tempo que a gente não pede aí uma Master League online, né? A última foi no PES 2014 e a comunidade vem pedindo muito, mas eles nos forçaram e obrigaram a jogar somente online dentro do MyClub, tá? Eu realmente não vejo a Master League mais voltando online, mas é algo que a galera pede muito, porque quem jogou até a versão do PES 13 sabe o quanto era legal você poder comprar os seus jogadores, você poder jogar campeonatos que tinha o dia todo dentro da Master League. Ah, Renan, mas eles estão fazendo isso porque o modo que eles querem ganhar dinheiro dentro do MyClub. Ok, mas daria para ganhar dinheiro também dentro da própria Master League, né? Não só no MyClub. Você poderia vender, por exemplo, na Master League itens cosméticos e o MyClub ficava no formato atual que ele é, né? A venda de cartinhas, de coins, de lendas, etc. Então, daria para unificar o útil ao agradável, né? Mas parece que quem vai fazer isso deve ser a EA Sports com FIFA. Não para esse FIFA 22, porque eles estão contratando, mas talvez para o futuro, né? Para versão 23, versão do FIFA 24, e mostra que eles estão querendo talvez integrar tanto os modos carreira, talvez o Pro Clubs, com os modos online mais robusto. E é o que eu falo, se a Konami não faz, a EA vai lá, escuta o que os fãs estão querendo e traz para o seu jogo, e aí acaba pegando mais e mais players, levando para o FIFA. E Konami, tem que abrir o olho, cara. Escuta a comunidade sabe, a comunidade pede, a comunidade tá interagindo com vocês há muitos anos e parece que vocês só se ouvem internamente e não abrem espaço para a comunidade, para ouvir o que a comunidade de fato tá querendo, né, cara? Eu sei que o foco vai continuar sendo no MyClub, pelo menos se for o MyClub mesmo, que traga de fato algo reformulado, né? Pelo menos foi o que vocês prometeram aí para a versão do PES 22, um MyClub totalmente novo. Será que vai ter mercado de transferência? Será que não vai? A gente tem que aguardar, mas eu sinto muita saudade mesmo de uma MLO, né? A famosa Master League Online, que eu perdi já quantas horas eu passei jogando a versão do PES 13 naquela Master League, que para mim foi a melhor feita até hoje. Bom, deixa seu comentário aí, você gostaria de ter uma Master League Online? Você acha que no FIFA vai ser legal jogar o modo carreira também online no futuro? Eu acho que é uma boa aposta aí da EA Sports junto ao Ultimate Team, a máquina de fazer dinheiro da EA. Grande abraço, valeu, a nós, tamo junto.